Já de volta, amigas webs espectadoras do nosso programa de beleza, né? Das mamas, nossa campanha Cuide-se Bem. E aí, você tá se cuidando direitinho? Você tá fazendo todos os exercícios? O exercício para manter o braço, né? E para manter principalmente a mama longe do câncer de mama. E é muito importante que você tenha uma alimentação equilibrada e faça os exercícios regularmente, todos os dias, antes de acordar ou antes de dormir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E você vai ficar com o peito, né, saudável. Ele não vai descer, né? E aqui não vai ficar flácido, né? Então, ó, olha só, é importantíssimo que você se cuide. Então, cuide-se bem, faça os exercícios regularmente, tenha uma alimentação saudável. E essa campanha vai para o mundo todo. E é para todas as mulheres do mundo todo, para evitar a cirurgia plástica. Vamos retardar essa cirurgia plástica. Vamos ter mais conhecimento sobre a cultura do corpo, que seria a cultura da alimentação, dos hábitos saudáveis, de um viver melhor, com mais disciplina, com mais harmonia, com mais equilíbrio, com mais prazer, com mais qualidade de vida e com mais beleza. Tudo no equilíbrio. Então, cuide-se bem, com amor. Eu volto no próximo programa, se Deus quiser, e lhe adquirir. Beijo, tchau!